Aí demorou, mas saiu. Demorou, mas estou de volta. Espera, hoje eu estou entrando, né? Porque eu sou um menino muito talentoso. Só que não. Espera, deixa eu ficar aqui. Esperando ficar se buscando. Enquanto isso. Aí, ó. E aí, Goku! Salve, Ariel! Sejam bem-vindos à live, man. Até que fim, né? Voltei à live. Tava doente, depois tá trampando, depois. E depois agora eu tô aqui. Demorou, né? Só duas pessoas. Valeu, gente. Três, olha aí, tá vendo? Falou, meu deixam. Um salve. Salve, man. Salve, ser player. Seja bem-vindo à live, mano. Tudo bem? E aí, velho? Nunca cheguei tão rápido em uma notificação. Tela esticada? Não. Tela normal. Esticada não. Eu não jogo tela esticada. E outra, porque não dá também. Lá não dá. Quem que é que tá no Discord? É o erro? Ah, o Breno. E aí, Breno? Sumiu, pô. O que você fez, hein? Nossa, mano, eu tomei um ban de um dia só, mas já voltei. Oi. Ah, eu tenho 11, 12. Tem duas vagas só. Eu tenho que ver o que eu ia fazer, mano. Mas ixi, foi corrido pra mim essa semana. Eu acho, né? Foi corrido. Aí não, nem deu pra fazer, porque tem você, ó, agora você tá pedindo, tem o Ariel, tem o Daniel. Tô com outra conta com o Ranzinho. Ah, o Ranzinho também. Oxe, esse Ranzinho é o que é o Gabriel 021. Certeza. Eu? Ainda não. Mas vou dar uma esquentadinha aqui. Vou dar um Astronal aqui só pra me esquentar. Eu sempre jogo Astronal só pra me esquentadinho. Astronal é fogo. Deixa eu ver aqui. Acabou de. Oh, Ariel. Aí sim, parça. Só vai. Não ia nem fazer live. Olha aí, ó. Pensei que tá muito parado o canal. É, salve, Rafa. É, eu sou o Gabriel. Aí, eu te falei? Tá te trolando. Ô, oh, pô, não cai não. Eu sabia por causa da sua voz, ô Rian. Tenta fazer fozinha, tentou disfarçar? Queria entrar no clã, eu sou besta, assim. Os caras acham que eu não percebo, mano. Engraçado é isso, os caras tentam enganar, eles acham que eu não percebo ele. Eu nem falo nada, eu fico quieto. Rianzinho. Ele mesmo colocou o nome dele, ele falou pra mim que o nome dele era Rian. Depois eu já. Sai fora, meu kill, ladrão. É ligeiro, ele é. Liga o bot, que foi? Eita, pô. Tem equipamento mortal aqui. Oi. Fala. A minha, velho. É. Eu tenho outra conta, mas eu não entro na outra conta. Então tá bugado. Só porque eu queria entrar no clã. É, mano, não adianta você fazer isso, Rian. Eu percebi o caso da sua voz, velho. Olha o Ariel. E aí, Ariel? Ah, tá vendo? Eu conheço a voz do Ariel, conheço a voz de um pouco de cada um. Ah, eu parei de atirar. Eu tô jogando um Arsenal. Já já eu. Entra aí, Amira, entra aí. Ih! Tomou na boca. Vou entrar na onde, Jean? Vai, mano, o cara fica olhando pra cara do outro, se é bonito ou não. Mete bala no vagabundo aí, ó. Ah, velho, já começou o ping cair, mano. O FPS, eu não gosto disso. Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Pera aí, eu vou ter que deitar, né? Tá merda, mano. Nossa.
Puta merda. Eu não. Pelo custo não. Seria direto. Ah, ô louco, mano, tá estrupando aqui. Olha isso! Ah, mano. Esse que eu tá de. Eu fui banido da conta, tava com raiva. Ah, é? É, foi bom que você foi banido mesmo. E senão você vai tomar outro banho. Ih, barulhei! Não, que você ia tomar um ban se eu souber que você tá de hacker. Tô pegando os nick, eu tô mandando pro moderador. Eu não ligo não. Salve, Zikis! Seja bem-vindo à live, man. Ah, velho, olha isso, mano. Esse FPS tá de brincadeira comigo. Ambush radar voa. É, pombo, velho. Pombo agora. Ah, mano, isso que é ruim. Eu odeio esse jogo. Tá bom. Eu tava no ouro, eu tava quase no. Nem sei o que que depois de vender o ouro, velho. Não sei mais nada. Então, eu ia pra platina também. Faltava duas bolinhas. Mas eu parei. Man, coloca os gráficos no 70 e reto médio. Se a animação baixa, desativa. Ó, man, se eu fazer isso, olha o que acontece. Vai começar a travar, ó. Ó. Então, mas não vai. Meu celular não dá. Não vai. É só no. Ou ele só roda no alto ou ultra. Não existe baixo pra ele. Não vai, médio. Eu acho que não vai. Quer ver, ó? Eu coloquei igual o Min falou. Vamos ver. Ele vai, se ele travar. Não sei até quando. Que no começo ele. Ah, errei, velho. Eu paro o cara aqui já. Nossa, mano. Ei, já comecei essa ruindade. Já sou ruim mesmo. Caramba, velho. Pode ir pra. Ah, velho, não acredito nisso. Ah, meu Deus. Quantas pessoas assistindo? Quatro? Só vai, ó. Eu coloquei. Ah, olha lá, olha lá. Ai, começamos. Tô vendo que eu parei de jogar, fazer live. Continuo ruim. Melhorei a habilidade, não. Só piorei. Ah, viado. Oxe, tu para o cara aqui? É o outro. Vem aqui. Socorro. Vou criar outra sala pra ver. Me adiciona aí. Não, vou adicionar ninguém não. Já tô lotado. Ali, não, tá lotado não. Vai ficar lotado. Não dá pra adicionar não. É doido, é muita gente, velho. Tem bastante gente que me ama. Ó. Tô na live! Viu? Não tá travando. Mas pra mim tá, velho. Na live não tá, mas pra mim tá. Tá bugando pra mim. Então vai se fuder. Não é, sabe por quê? Se fosse minha internet, o ping ficava alto. E o YouTube Game ia cair. Ia dar baixa qualidade. Não tá dando, tá alta. Ah, mas. Ah, infelizmente eu faço. Mas eu não tô quase saindo dele, velho. No primeiro dia eu achei ele top, top. Ele não caiu nada. Agora, filho, tá um lixo. O que tá jogando aí, ó? Ó, vou criar uma sala aí pra nós. Vou desescrever. Desescreve, man. Tudo lixo, pra mim, suave. Você acha que eu vou ligar menos um inscrito? O que que eu posso fazer por você? Eu sou assim, velho. Eu não vou. Como fala, velho? Não vou ficar mimando um inscrito, não. Pera aí, eu tô mudando de server aqui. Então. Por quê? Não, tô no server BR, só tô nos BR15 ainda. Salve Cauã 007.
Seja bem-vindo à live. Demorei, mas eu voltei. Aí, eu criei, ó. O código da sala é FVW. Nossa, 12, 12. Tá quase dando branco já. Eu vou se fuder, vou com todo mundo, beleza? Só passei pra deixar o like. Muito obrigado, Cauã. Vai viajar? Aí sim, mano. Curtir a vida um pouquinho. Firmeza. Falou, Rian. Boa viagem pra você, Cauã. Que é fogo. Gostoso viajar. E eu não, já não curto muito mais. Não. Antes eu curtia, mas agora. Yes. Yes, meet. Aí eu criei. Já tem gente entrando. E o código da sala é FVW. Eu tô ligado, Rian. Você sempre faz isso? Qual? Deixa eu ver. Mostra aí. Oxe, quem quer Deus ver? Ah, essa daqui? Ah, eu tenho a Tati. Essa é top também. Eu tenho ela na. Como chamamos? HK. Nossa, velho. O que tá acontecendo com você? Vai morrer, quer ver? Tomando na testa? Pô, ai, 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 morreu. Orel! Eu também vi, velho. Hoje é meu aniversário. Parabéns pra você, hein? Nossa, que é isso? Nossa, mano, tá um eco do caramba, hein? Eu vou ter que abaixar o volume do dia um pouco, porque tá, senão vou ficar muito alto aqui pra mim. Deixa eu vir aqui. Ai, gente, quem tiver na live aí, eu quiser entrar no Discord pra nós bater um papo ou jogar, entra aí, man. Que aí eu. 12 anos? Aí sim, ô, Ian. Muitos anos de vida. Deixa eu abaixar um pouco do Ariel. O Ariel é duro que o do Ariel fala baixinho, né? Então eu vou deixar um pouquinho alto. O Breno fala um pouquinho. Ó, do Breno já tá regulado. Só tá nós dois, né? Vocês dois. Voltando. Não desconecta não. Agora vou entrar pra ver como que vai ficar o jogo. Depende do mapa que eu tô, velho. Mostra as suas skins aí. Pode ser depois, man. Depois que jogar essa partida aqui. Aí eu mostro minhas skins. A minha skin não é top não, mas. Pelo menos dá pra ter, né? Dá pra ter uma. Tem que ter, né? Vamos ver, ó. Olha isso, mano. Olha a lentidão dessa merda. Pode. Beleza, então. Essa partidinha aqui. Eu... Yeah! Suave! Oh! Só de boas? Tá nem... De 12? Aí sim, mano. Meus parabéns. Morre não? Ah, tô com vida infinita. Eu era o ouro, velho. Tá indo pra platina já, meu querido. Ah, não é não, é. Já fui da BTA. Que é você, o Nuke? Eita! Pô, deu nem... Olha, ele catou até a M4 porque não tem recall de longe. Já é esperto, né? Já é esperto. Ô, Fih, tem que aprender a controlar o recall. Eu sei controlar o recall ainda. Eu tô tentando controlar. Ah, eu seguro, velho. Eu tento manter. Código? É, peraí. Deixa eu ver aqui. FVW. Aí, ó. Eu era o Zeus, mano. Não lembro de... O Zeus? Que Zeus? O Zeus do mito? Se for ele.
Oi, 12. Isso, eu tenho 91 anos. É. Você tem 19, Breno? Ah, tá. Você tem quanto? Ah, tá novo ainda. Zeus Hackers, você entrou? Oxe, não tô lembrado não. Adiciona aí depois eu te falo melhor. Adiciona você, ô Zeus? Oxe, não entendi nada. Ele falou que era do clã. Como você é do clã, sendo que eu sou o líder, eu nunca vi. Eu sei quem eu adicionei. Que eu me lembro, ué. Você sabe o que é ser quis. Eu falei, quiser ficar, fique. Aí você foi lá e saiu. O Spec também saiu. E mais? Mas eu vou treinar os caras. Hoje vai ter treinamento. Hoje o pau quebra. Recrutar ruim? É. Enga não. Ah, é. Você pode ser na sniper, mas na cara você não é. Então, na sniper, você falou certo, na sniper. Ah, mas eu tô andando treinando, fui de sniper. Ah, todos. Mentira! Nossa, você é mó ruim na cara, tá ligado? Esse aqui que morreu agora é você? Então, eu vi você voando. E Rafa, eu. Então tá baixinho. Eita, pega. Pera aí, ô, Luquinha Game. O seu som tá baixinho ou o meu som tá baixinho? Hein? Eu devolvo, não tem importância. Isso pra mim, tudo que vai volta, em dobro. Volta, então. E volta em dobro. Nossa, mano, eu tô lentão, tá, eu tô com 18 FPS. Ai, tô mudando. Nunca dar o salve. Oh. Salve, Nuke. É nóis, parceiro. Oi. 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 Oi! Tá baixo, mano. Pra ele tá baixo. Ou é só pra mim? Ô! Oh, fala! Minha live? Ah, é o fone então. O fone tá de troll. Tem certeza? Seu volume não tá baixo do celular, não? Ixi, aí moia, velho. Só essa partidinha aqui, deixa que eu. Eu Rian, presta atenção. Faca. Nossa, mano. E agora moiou, tá baixo. Eita, porra. O que aconteceu, será? Deixa eu lá, vou mostrar. Round Europeia. Guarda de Zeus. Seja bem-vindo, Guarda de Zeus. Tá baixo mesmo? Mas tá muito ou tá pouco? Ô, moderador. Moderador saiu, será? Mostra a skin agora. Pronto, vou mostrar, ó. Me ver. Ô! Minha voz tá baixa no Discord? Não? Ah. Vai. Não grita não. Miss I miss. Hello. Hello. Yeah, man.
Eu vou mostrar as skins aqui. É o safe? God Zeus, é o safe? É o tal do bug, é o tal do ping. É, ping e o bug também, meu Deus. Ah, vou mostrar mais skin pros caras. Os caras querem ver minha skin, ó. Ó, essa skin é topinha. Não... É. Tem essa, a Olivia. Tem a Loatos, da P250. Bora pra GCR. Tem essa aqui, Carmine. Tem a Olive. E tem a. Tem Smith. Não sei como chama. Boa não, Júlio. Boa não, pera. Tem essa. Eu tenho essa Black. Eu tenho essa Sky, o Squee. E eu tenho essa. Não sei, Sun Glow. Não sei nem como que chama esse nome. Oxe, eu baixo a minha, mas tá baixo? Ah, então. Eu abaixo lá no Discord, então. O que mais? Aí tem essa XD linda, Oliver e a Lotus, como sempre. Tem todo mundo tem que ter uma Lotus. Senão não é criticar o outro. Eu tenho a única que eu tenho dual. Essa daqui. Ah, que lindo. Essa aqui eu tenho a branquinha, linda do pai também. Tem essa também. Próximo. Essa aqui eu tenho a Oliver, da MP7. Tenho essa da Conifer. Tenho essa Lotus, linda. Tenho essa Opossing Forester. E tenho essa linda que é Victorium. Linda. Próximo. A Penugenta não tem nenhum. Não grita não. Tenho essa da S58. Essa S58 tenho essa. Conifer. Da M4 eu tenho a Aquamarine. Aquamarine, né? Tenho a Aquamarine. Eu sabia o nome dessa porra, essa arma. Tenho essa aqui. Tenho essa daqui que eu nem sei falar, inclusive. Chora não, chora não. Lotus. E a K eu tenho a Carmine. Eu tenho a Blanquinha. A Branquinha. Oi, eu sou o Daniel. Quando eu faço. Ah, é Daniel! Oh, é meu, velho. Eu não esqueci do seu teste, não. Eu vou ver, pera aí, deixa eu terminar de fazer isso, mostrar as skins pros mini aqui, que pediu. Olha essa branquinha, eu tenho essa Dullion, e tenho essa Ancyon, tenho essa Hoot Hoot, não sei se é certo que eu falo, o nome dela é Foguinho, pra mim é Foguinho. Ó, Foguinho, tá bom? E essa Predator. Aí, tá vendo? Bonitinha. Deixa eu passar pra outra. HK. Eu tenho a Mumpler e tem essa daqui. Um Glow, não sei. Tem mais? Olha a Aug, vamos lá. Eu tenho essa. Tem a Conifer. Tem a Lotus. E tem a Mumpler. Tem a Mumpler, não sei. E da CG só tem a Mumpler. Olha lá. Não tô. FP6. Tem a Carmine. Tem a não sei que merda que é essa aqui. Mano, meu tá mó lag, velho. Desfez de tá certo. Lotus, meu gravador, eu vou fazer live. E eu Seu tenho gravador. essa Critical Block. Critical Block. Ah, eu sei qual que é esse A FP6 do Minecraft. E essa da Super Nojenta. É essa daqui, bonitinha, né? Do pai e essa daqui. Ó, linda. Próximo. A da TRG, eu só tenho a Carmine. E a Urati, eu só tenho essa aqui, que eu acho bonitinha também, olha. Tenho essa daqui, a Ah, Camarine, o não sei. Ryan E tenho a Urati. Bora, M14, eu tenho a branca. Que é bonita, eu achei top. Eu tenho essa Autumn
Expulsaram me do grupo do Discord, por quê? Como assim expulsar você do Discord? Ninguém expulsa se não for eu. E tem. Ah, isso aqui é Clit Storm, eu mostrei já, né? E tem essa área Mix, essa Mix Lisa. Mas eu quero essa. Quero essa aqui, ó. Essa. Oi, essa. Carl Cooper. Here. Ah, hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Olá. Seja bem-vindo à live. Não aparece a imagem, não. Dá pra mim ir no teu grupo por acaso. Como assim? Ô, Daniel. Acessa o link que tá no Discord aí. Ô, Discord não, na live. Ranked, não, não, não. Ranked, eu vou não. Você é louco. Olha isso, mano, na moral. Velho, eu sou pró, já falei. Ah, Zé Pro lixo. Ó, meu cadeia tá Mas baixo, eu só tô abaixando meu cadeia, não tô nem aumentando. já joguei coisa pro Rafael. Ele falou que eu não sou bom. Mas Rafael, eu sou bom na sniper? Não. Sniper, né? Ó. Melhor que você, Rafael. É, mas quando. É, você tá ligado porque você treina, né? Nada a ver. Ah, nada a ver, não. Fica sem treinar pra você ver. Quero ver se fica o mesmo jeito que você fica, que você tá aí, ó. Você não fica, filho. Eu treinava todo dia, parça. Este convite aqui. Eu treinava 2 horas por dia. Ah, sou ruim. É, filho, você tem que ver meus prints pra pagar só a sua. O que que é isso? Conseguiram entrar no Discord, Daniel? Não, Ranked, não. Não, Ranked não, Ranked não. Ranked não. Para, Ranked não. Cadê? Oi. Não, Ranked. Esse meio aqui é quem que é? É o Yangode? Ô, Pedrinho. É quem? Pô, alguém tá com eco aí, ó. Na moral, dá pra baixar um pouquinho? Pera aí, ó. Peguei. E aí, ô? Pera aí, eu vou. Ele passou a liderança pra mim. Ali entra outra. Cadê ele? Não, não, não. Caramba, eu tô fazendo cagada. Olha os caras. E eu estou a criar. Salve, Bolt! Salve, Batu, pera aí. Vou criar. Ó, vou criar pra 14 pessoas. ADD, Dudu, não sei o que lá. 2005. E aí? Tem um CEO. Senhor. Oi! Eu falei que eu vou criar, é. Senha 12, viu? Senha 12. Código da sala é EWR. Quando eu vou fazer o teste? Eu, se pá, hoje. Ô, oh, tô corrido, tá? Corrido. Valeu, o que que é? Humboldt? Eu nem sei como que é o nome de mim. Código da sala é EWR, senha 12. É, nem eu sei que eu vou. Vamos só de que é outra? Só que é outra, então vai. Caramba, velho. Tá, ó, alguém tá com eco aqui, por favor. Dá pra baixar um pouquinho? É EWR. EWR. Senha 12. Deixa eu avisar que é só MR, senão os caras vão meter tiro aqui. Nossa, tá louco. Tá...
Opa, que é outra? Eita, pega. Só não foi, não foi na cabeça, vi. Tem que ser no pote. Pode desmaiar um cara dele. Mano, não tá nem legado pra mim. Não tá nem um lag. Tá nem lag. Que é Ai, eu outra? tô com. Eita, frio. Que é outra? Estou com medo. Pelo meu Deus. Ai. Cara, estropou o cara aqui, ó. Salve, um Boltnik. É ele aqui, eu achei ele. Tá pra tu, tá, tá salvado. Salvado, velho, salvado. Nossa Senhora. Estou com medo. Você tá gritando. Ixi, tu, Ô, não é só você não, velho. Todo mundo tá. chora, ainda já tá, não consigo matar. Ah, chora o seu. Nossa, Não, não, gravou pra mim. Mano, vou pro ADD. Vou chamar eu sou Zeus. ADD, então, homem. Então mata. Então mata. Mano, olha o meu FPS. Ah, não. Ah, o meu FPS tá com que? Tá, 15 e a 10. Mano, esse Critical Ops tá um lixo, velho. Tá um lixo. Eu vou até assistir. Não dá, não. Pelo amor de Deus, velho. Os caras foi uma atualização que foi pior. Eu vou voltar pra oficial, velho. Se for assim. Viu que o oficial tá pior de hacker, né? Olha o outro. Nem de... Mano, eu vou ter que assistir. Nossa, velho. Que eco é esse? Esse cara aqui. Olhou. Morreu. Faleceu. Chama eu! Os ossos do Juan, ossos do Juan! Cacaro! Homem! Entra aqui, ó! Entra aí, ó! Código da sala é E. Pera aí, deixa eu ver se é EWR, senha 12. Entra aí, meu irmão! Entra aí! Yes! Tá pega do pouquinho. Tá muito ruim o FPS, isso é louco. Vai, mata, mata. Faleceu. Ó, tá nem de hacker. Tá, ô, você acredita que ele tava mirando? Não, não acredito. Cadê? Deixa eu ver ele aqui. Eu nem sei quem é você. Sou Nick. Ah, mano, Nick. caminhada. Olha Olha isso. isso, mano. Dois tiros morreu. Ah, você que é o Nutcrick? Faleceu. Ah, toma coisa. Mano, que bosta, velho. Nossa, que FPS lixo, cara. Critical Wars, pelo amor de Deus, velho. Vê minha live. Vocês estão vendo que tá, essa porcaria tá? Mano, não dá pra jogar, velho. Se for assim, nossa, até desanimo. Nossa, que bala. Ô, Daniel, você não tá de hacker, não, né? Tá de hacker? Olha ali, só o Ariel cagando bala. Yes, não sei. Deixa eu ver da onde. Rafael, quem é que tá com eco? É o Breno. Ô, Breno. Eu não tô com eco, não, tio. Ele não é sim, ô, Breno. Abaixa um pouquinho. Abaixei. Aí. Melhorou? Agora sim, agora melhorou. Ixi, e muito. Que isso? Ele só acertou na cabeça, não dá não. Esse é o tal do hacker. É todo tiro, todo
tiro, todo tiro, só na cabeça, velho. Não, não, Mano. Eu tô vendo aqui. Ai, me deu sono. Melhor 40, você tá doido? Eu prefiro 30 mesmo. Apreou, peraí. Faleceu. Tomou na boca ali. Ah, vou ter que entrar pra jogar, velho. Aqui não tem jeito, não. Não aguento ficar sem jogar, não. Infelizmente. Olha lá, nem dá pra me jogar. Ó, mano, ele tá acertando a cabeça. Nossa, Breno, caramba, qual é a senha? Moleque. Só pra tu, man. Salve. Qual é a senha? 12. 12, man. O código da sala é FWR e a senha 12. Entra pra mim. Eu quero. E eu estou querendo mais uma Kelota. Olha isso, mano. Não, velho. Eu tô legado, velho. Posso entrar? Ih, pode sim, man. Com cerveja. Pode sim, todos podem. Vocês vêm com o Marco Lega, vai chover um pingo. Vai ouvir um pingo. Aí, ó, toma uma Deixa eu Kelota. ver aqui pra Toma ver. Oi! Daqui a pouco eu vou! Pronto, voltei. Eu fui dar uma olhada no. Acho que eu já sei porque tá bugando meu. Mas essa pistola aí. Eu mudo um pouco. Eu coloco pistola pra jogar. Depois eu mudo pra sniper. Ah, vai sniper! Vai sniper! É sniper! Sniper! Sniper, beleza. Qualquer um. Qualquer uma. Tem um Eu vou mandar sniper. muito. Olha, eu vou mandar muito. É ótimo. Vou mandar muito. Por isso Três tem sniper cuidado. bichinho. Vamos só de AK 47. Amei, eu faço um pouquinho de cada arma. Ah, mano, nossa, eu dei esse lag, velho. Não é nem pra me trazer. É sniper. Só sniper. Não pode. Ah, mano, infelizmente esse FPS é um lixo. Infelizmente. Oh, yes. Eu tô com eco. Nossa senhora, que Eu bala. sou um. Ó, o Breno quando faz uma cagada. O cara quase chora. E esse FPS tá de brincadeira comigo, velho. Beleza. Ah, no escopo também faço. Vem aqui, entra na minha frente pra você ver. Vem no escopo também, vem. Quem falou aqui? É o Rian. Foi estrupado. Vai gostar do radar? Ai, botou o caralho. Toma, agora fora. Tomou uma bala na Aí? cabeça. Aí? Comemora mais. Toma, comemora. Ah, Vou meu. botar aqui dentro do Como escudo. eu entro? Vai, por favor. Pelo código. Denuncia ali. Toma. Entendeu? Rafa, vou te mandar no escopo. Que gostaria. Dois, Jânio. Dá ali um gancho virado. Toma. O Ela estrupou o cara aqui. Olha, eu só tô estrupando. Entra, o código da sala aqui, ó. Você entra pelo código, ó. EWR. Mano, sai da sala porque eu mandei esse vídeo para ti. Você manda esse vídeo pra mim? Beleza, Deus. Ah, você pode ser bom, mas eu sou pro. É muito diferente.
Chiu não. Chiu não. Nunca te ensinei a jogar. Ah, foi, filho. Eu sou mais velho que você. Eu tenho idade pra ser seu avô. Eu que Mateus, ensinei. Olha lá. Ô, filho, quando eu aprendi a jogar, você não tinha nem nascido ainda. Mas é verdade. Eu não tô mentindo. Pega, Mel. Passa a lambida aí, amor. Ô, oh, não é não, mano. É só Alpe. Nossa. Daniel foi estrupado ali no canto. Tora não! Mas não chora não! Morrer faz parte. Oi! Que faca o quê? Passa o código da sala aí. É EWR 112. Vou começar a fazer propaganda. Olha, ó, ó. Ó, Critical Force, sou lixo. Vai alguma coisa? Vou tentar entrar. Meu nome é Roberto Remix. Beleza, man. Vai, já gravei seu nick. Rafa. Oi. Parei de quando esconde na próxima. Que foi, mãe? Tá aberto aqui, ué. Mano, Porque saiu essa saiu lá o luz. pega, eu coloquei de volta e saiu essa merda aí. O vento empurrou de novo. Tá bom, tá bom, tá bom. Só pra avisar, eu tô com 5 HP. Já vou. No ar. Deixa ela aí, depois eu vou sair com ela. Tentar sair com ela, né? Ah, só bode quando esconde na próxima. Não dá não, não dá, não dá, porque tem gente que tá aqui, que é do, tá no, na, tá, veio pela live e não tá no Discord. Então, morre. Só falar no chat. Mas não adianta, velho, eu fiz isso da outra vez, o nosso cara começou a trollar. É toda vez, mano. Os caras falaram, vou parar, não parava. Eu não faço mesmo. Agora eu parei. Eita. Tomou. Esse ali é certo, né, mano? Ele fica com a costinha e pum. O Roberto entrou. Pera aí. Cadê o Hacker Zeus aqui? Ele falou pra mim mandar a situação. Ah, qual foi, mano? O Olha lá, cara minha tá lista tá jogando no cheia, armário. ó. Tá cheia. Tá cheia. O cara tá te chamando no Mario Party, pô. Ei, o Zeus é hacker. Ele é hacker. Juro que ele é hacker. Ô, Rafa, bora gravar um vídeo, velho. Tem um Discord fechado. Gravar vídeo, pode falar. Nossa, o mod Tô ligado. que ele deu no Não, mas já Discord tem. é bonito. Tem o Discord fechado já. É mesmo aqui, meu Tete Clan. Eu vou ter que mudar, pô, o nome. É que eu não mudei o nome. Ah, também? Eu tava ocupado, velho. Yes, os hackers destruíram todo mundo. Inclusive eu. Esse bando de lixo. Manoscope, queres ver? Olha aqui o manoscope. Faça isto, olha o manoscope. Só vai, gente, só vai. Eu tô o FF no que eu sou a bosta. Ai, caramba. Tô com sono. Ariel, Só um bocão, só. vem no Ele não escolheu PC. Quer ver? Faleceu. Ai, seu, ai, morreu. Ai, ai, ai. Eu vou saber quem é você? O Ariel? É o Ian? E o Estraver, depois. Deixa eu ver aqui. Tô vendo o Ian, o Ariel, ou esse clique aqui, não sei quem que é. Ah, o Daniel. Ai, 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 ai. A bala comendo. E aí, Gui YouTube? Seja bem-vindo ao Humilde Lange. Humilde. Nossa, tomou na boca agora. Bem-vindo à live, mano. Tudo bem, velho? Tudo bem contigo?
Oi, yes, tô escutando. Deixa eu ver. Olha essa arma aqui desse Zeus Agra aqui. Ô, me dá essa conta aqui, Zeus. Ô, louco, estou assistindo. Faleceu. Mentira. O quê? Yes, mentira. Ah, não, mano, coxinha lixo. Olha aqui o manoscopo, olha o manoscopo muito lindo. Acabou o noscope, muito lindo. Tá bom, ele não tava mirando não, ele não tava mirando não, vazou. E aí? Pode ir, é o K47. Ei, eu vou no noscopo. O que, scope? Nós tava indo sem coisa, você tá na beta? Tô na nova? Nova beta? Eu tô na beta, agora só não sei se saiu a outra. Só sei que eu tô na beta. Eu tô no scope, eu só tô no scope. Olha o FPS, tá vendo? Ó, antes, ó, pode ver na minha live interior. O FPS não era assim, não. Era maior. Era de 28, 25 a 30 pra 40. Aí vai. Aí, galera. Oi. É M4, peça pra mim, tá? Eu achei que era. Não, no scope, velho. Eu achei que era AK? O noteclick do scope. Vai, M4 é AK, entra aí, M4 é AK. No scope! Eu vi. Pronto, não vai ter discussão aí, ó. Um pouquinho pra cada um. Ó, opinião. Ó, pra fora. Tirou. Ó, opi. Mas eu quero fazer no scope, pô, Zezé, que eu não sei se. Deixa depois você faz. Eu vou meter bomba no 6, isso sim, eu tô ruim, velho. E esse FPS aqui tá um lixo, eu não consigo nem jogar direito, ó. Não sei como que você vai ficar live, mano. A live deve estar horrível. Que bosta, viu? Eu só vou. Mano, o Critical Ops tá nosso cada vez pior, mano. Ao invés de melhorar, os caras tá piorando o jogo. Já deixa pior logo. Ah, faz um sistema de hacker logo e dá pra todo mundo usar. Aí acaba. Vai ter um tempo que você vai jogar. Só você vai conseguir jogar Critical Ops se ele tiver de hacker. Você vai ver. Não deveria ter saído do PC. Ah, saiu, mas também tinha, mano. PC também não adiantava nada. Ariel, mandei no scope sem crer. Ué, tava passando no scope? Alta aí, virou scope. Ah, mas, eu tô no beta, não sei se você tá no beta, eu sei se você tá. No scope? Nossa! Essa live aqui não saiu da hora, não, mano. Eu avisei que era muito bom no scope. Essa live aqui não saiu bom, vou ver se eu faço um vídeo pra recompensar. Ô, Daniel! Cadê o Eto? Ô, Ariel! Olha o cabelo! Você queria fazer o teste clã, né? Tem o Daniel também. Tem o. Nossa, nem sei quem que é. Peraí, eu vou matar o Rain. Eu mato o Rain, ele tá com o Eco, eu vou matar o. Ai! Olha o choro! Eu vou matar o Rain. Eu não consigo nem jogar. Olha lá. Ah, só deixa quieto, mano. Não vou nem forçar essa. Ah, mano, eu vou ter que ter essa live, velho. 48 minutos de live. Tá horrível minha live. Eu não vou fazer live, velho. Acho que não vou fazer mais live, não. Enquanto os Critical Ops não melhorar essa merda de FPS. Pelo menos FPS, velho. Pra me ajudar. Fazer trazer a live. Faleceu. Ai, meu Deus. Me ajude. Tá difícil as coisas. Que hacker, chora, chora mais. Se tiver de hacker, sabe o que nós faz? Nós dá ban. Dá ban, pode dar ban. Deixa eu ver o nick de cada um aqui. Deixa eu ver se tá de hacker. Se tiver de hacker, eu já. Ah, já tem um moderador que tá aqui já. Eu não tô de hacker. Ó, se tem Nintendo T-Click é o Daniel. Mais aí. 1.68 sem ranked. É suspeito, hein? Esse foi do rei da Veca. Olha pra isso. Como é que
Ô, Ryan! Como que você. Ah, não entendi nada. 2.94 sem rank. What the fuck? Os Zeus, ó, nem os Zeus, ó, nem os Zeus que tem prata não tá assim. Rain, 94. Nem eu que sou bronze não tô assim também. Ô, Rian. Esse está de hacker, né? Não, mano, fala pra você que eu não juro. 2.34. E como esse cadê lindo aqui no Ferranked? Daniel, qual é a sua configuração do gráfico médio? Se eu colocar no médio, cai. Olha eu aí. Oi. Ah, eu tava no ouro também, velho. Tava pra platina. Eu não sei mais de nada. Se tiver hacker, não tiver. Tá, pega, Ryan. Olha aí, só a bala que ele deu na cabeça. Assiste minha tela. Já tô. Olha! Ô, cadê? Eu jogo bem. Eu sou presencial. Eu fiquei por causa do Zé, quer dizer que é os meus genes, filho da puta. Português falando é muito. E ele é de Portugal, o Daniel é de Portugal. Olha aí, mano. Olha lá que da hora. Os cara, quando morre, tá voando. Vocês querem jogar contra Eker? Olha, Rafa, olha isso. Eu nem apareci pro cara, o cara me deu uma bala. Ah, Companheiro. Oi. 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 Você tirou o meu leque! Merda, eu nem apareci, o cara já tava me dando um tiro, na moral. Eu só uso o meu leque contra ele, porque você nem pensa que vai nem 10 minutos, eu não quero 10 minutos contra eles, por isso vou tirar o meu leque. Oi, Rafa, eu vou ter que sair, mano. Ô, na moral, não dá pra jogar, não, velho. Não dá pra jogar com esses caras, não. Eu vou tirar o meu leque! Não dá pra jogar, não. Falou, falou, velho. Falou, Breno. Eu já os bani. Ó, oh, Rafa, eu já bani os gajos. Só daqui a 10 minutos é que eles estão banidos. Então eu vou ativar o meu eco até lá. Não, ativa não, mano. Estraga, velho. Não se faz isso, não. Eu não ativei. Acho que eu ativei. Nem preciso de que eu sou muito bom sem eco. Só para ser especiais, um. Agora sou mestre por causa dos filhos da puta do eco. Vê se eu sou hacker. Cadê o Roberto? Tá, pega o Roberto, destruir! Vai, Roberto, olha o skin dele, mano, da hora, hein, top o skin. Oh, olha ele parar, olha ele parar, olha. Aurinha, tomou. Só vou assistir, Rafa, pode parar. Beleza, Breno. Daqui a pouco vai encerrar a live, mano. Olha aqui, não tá nem pra. Ó, não dá nem pra jogar. Ai, criticar o Ops, mano, o jogo tão da hora, mas que pena. Que pena, mano. Vou criar outra sala pra ver. Rafael, oi. Sem falar depois que eu não sou rato. Entra na outra aí. Outra sala, entra aí. Eu vou criar a última pra fechar, velho. Nossa, eu tô vendo que hoje tá uma porcaria. Esconde, o quê? Não dá não. Falou, Ariel, valeu. Olha, eu tô pegando o nome, eu tô pegando a voz de cor dos caras já. Porque é pra 10 pessoas. Entra aí, ó. O código da sala é. GL. Eu não quero que ninguém GL. Eu não quero ninguém comece. Senha 12. Eu não quero ninguém com eco na sala. Ué, o Echo. Código. GL. Quem entrar com eco na sala tá lixado comigo. Tá muito lixado. Rafael, você viu que eu não sou hack, né? Eu tô te vendo. Eu não sou. Eu sou. Oh, vai ouvir o meu KD. Vai ouvir o meu KD. 1.3 por causa do Zeca. Oi. Vai ver meu KD.
Tá positivo meu KD na rank. E meu, como você o tem meu também, mas esse KD aqui? Sem jogar rank direito, você não tem nem bronze? Quem? Você? Poxa, e daí? Rafa, olha o KD. O meu KD tá... Já olhei? Não, Rafael, o meu KD tá 1.3 na ranked por causa do Zeker. Eu tava um KD 1.25 na ranked. Só que o Zekers, pumba, ó, olha pra isto. O Rian tá com 2.94 de competitivo e de casual ele tá 1.68. Vê o meu X1 contra então ele. Vai, eu erra. Sou hack. Eu não sou hack não, Jean, vai ser louco. Jean? É hack, Rafael, é hack, é hack, é hack. Que hack? Vai, vou assistir, não, vai. Vai, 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 pra falar, pra não chorar, vai, vai, vai. Não tô falando nada. Eu não. Oi, vai, essa parede aí! Vai. E essa parede aí? Tá lixado, o gajo tá lixado, olha, tá lixado. Oi, você atravessou a parede, mano. Atravessou a parede! Eu vi, atravessou a parede. É hack sim. É hack sim, é hack sim. Atravessou a parede. Eu tô assistindo a live. Eu também tô, eu tô assistindo o Rian aqui, ó. Eu tô assistindo a live. É hack sim, eu vi. Tio, olha, agora vai ser 1x1 contra Eker e vai ser Eker. Então vai, então vai. Vamos lá ver quem é o Eker. Tá, pega, esse Eker tá bonito. Eker, ele é de Portugal. Tá zigzag? Tá, pega. Só vou ficar assim. Ele não é hacker. Ô, filho! Ô, Rian! Você tá ativado o hacker, Daniel, aí? Tá, pega! Não tá jogando o quê? Tu varaste a parede e passaste a parede e não estás dentro. Olha pra isto! Hacker é um lixo! É um lixo! Parece, bota a cara! Bota a cara! A senha eu não sei! 12! Olha isso! Pode, GL, senha 12! Oh, eu só tô vendo os caras aqui brigar, mano. É legal. O cara tá de hack em cima. Olha o Rain. Eu não jogo com esse tipo de pessoa, não. Eu tô vendo só. Eu tô vendo. Bota a cara. Eu tô vendo a live aqui. É 9, não é hack. Olha isso. Eu destruindo todo mundo. E aí, errou. Sentiu sua falta. Olha pra isso. Olha isso. Eu nem consigo varar. Varara. Vê lá se eu consigo varar. Varara. Olha o meu KD. Deixa eu ver. Ó, o KD do Roberto é bonito, hein? Ah, mano, olha isso. Do Roberto é bonito, ô Roberto. Tá de parabéns, mano. O KD é lindo. Sem ideia, mano. Na moral mesmo. Eu era assim também, velho. Eu era assim também. Meu KD era ruim, velho. Sem ideia. E continua ainda. Nossa. Ah, mano. A desativa, velho. Desativa seu primeiro. Eu não tô com hack. Não. Tá, não. Sim. Eu olha pra isso. Ah, o Note. É, ó. É mesmo. Oi. Oi. Ué. Varei. Tira print. Tira print e coloca no Discord. Você tá ativa com o som do caralho. Ô, chega não. Chega não. O cara não desativa. Ô, Zé, o assista. Oi, oi, meu amor. Nossa, oi, oi. Oi. Um beijo também. A lista tá cheia. Olha... Ah, a lista tá cheia, vou ter que tirar um pra falar com você. A luta de hacker. Então sai aí, isso que eu quero. Tu tá aí com o Eki, por causa de que eu tô com o Eki. Tu tá com rato ali. E tu também. Desativa tu? Ah, põe na nota, só olha tu KD pra um sem rank. Ah, então você tá de hack então. O cara é hack sim. Os dois estão de hack, os caras são hack sim. O Rain tá de hack sim. Dois pontos. Oi.
Mano, 2.94, tem ranking. Eu sou moderadora, eu sou moderadora e só ativei o ECK quando eu tô ativo. Por exemplo, eu só ativo o ECK quando alguém tá a jogar contra mim deck. Ele é assim. Não, pergunta ao Rafa. Ele é. Pergunta ao Rafa. Pergunta ao Rafa. Então cadê do lado do seu nome moderador, lixo? Ô, filho. Então, eu tive que ativar porque tu tá com o ECK. Lixo. O Ren tá de hack sim. Tá de olha, hack sim. Olha, o Zeus acabou de dizer que tu tava de voar. O Zeus disse que tu tava de voar. Tu tava de voar. Só tava dando HS. Você é um lixo. O cara é ruim. Se eu tivesse aí... Vem aqui, erro. Entra aí. Entra. Mostra pra esses caras aqui que o Doi Rude faz. Na cabeça desses caras. Entra aqui, erro. Mostra pra ele a habilidade do Doi Rude. Aí, tomou na cara ainda. Tá perando, lixo. Tá louco. Lixo, só não xinga, pelo amor de Deus, por favor. Quem joga bem. Ô Roberto, eu vou sair, vou puxar a live, mano. Que meu FPS tá ruim. O Critical tá bugado com o FPS, tá dando muita queda. Olha aí. Olha isso, tio. Desativa aí, Daniel, desativa aí, desativa aí. Então eu desativo também. Não, desativa aí, desativa, não, desativa. Pode ativar. Ok, já ativou. Tá, não pode ativar. Pode ativar. Olha isso! Vai, ô. Agora, desativar, vai. Desativa aí, ô. Ai, o que é que tá ativando? Acabou de falar. Aí, ó. É hack. É hack. É hack. É hack. É hack sim. É hack sim. Rain é hack sim. Joga um bocadinho, espera mais um bocadinho. Não te apetece tirar mais? Ei, caralho! O celular tá pegando fogo, bicho. Ah, mano, vou jogar não. Vou jogar, mano. Ô, oh, Zé, você entrar, você tá fudido, mano. Eu nem é que tu tens, né? Só tem hacker, só tem hacker. Só tem hacker aqui, velho. Eu mesmo abaixei um hacker. Estrutura de hacker. Vamos jogar Free Fire então, ou não gosta? Mano, eu jogava Free Fire, mas infelizmente ele esquentava muito o celular. Ô, chora, queres mesmo chorar? Tu queres mesmo chorar? Ok, vamos lá. Ixi, deu merda. Deu um pra três, hein? Ih, pode parar, ele para mim. Quando acabar, eu... Yes. Então, é legal, velho. Tá, chora, pega. Chora então, chora agora. Quem é que chora agora? Quem é que chora? Nossa! Nossa. Tá aqui, tá aqui, hack, vamos jogar! Que hack é um lixo! Que hack é um lixo! Rapaz, é um mano! Tu disseste assim! Tem provas, tu disseste assim! Ah, vou ativar o ECK, agora é que vai ser! Toda HS! Toda HS, lixo, lixo! Vamos jogar! Tá difícil, ô Roberto. Tá difícil, ó, Breno. Tá, o Breno. Vai mais uma aí, eu quero ver vocês jogar. Vou jogar com esse saque lixo. Sou hacker também. Eu também sou hacker, filho. Ixi, eu tô de hacker. O hacker que eu abaixei, ele é VIP. Ninguém consegue abaixar quase. Nem sou hacker, esse lixo quer ativar. É isso? Ah, vou... Não, mano. Ô, Daniel. Rafael! Desativa, Daniel, desativa. Que os caras estão entrando aqui e tá sem hacker, velho. Olha isso, mano! Desativa, Daniel, desativa. Os Zeus também. Ah, não acredito, mano. Virou o que aqui, velho? Ah, vou ter que colocar assim, live de hacker. Vou ter que mudar o título. Vou colocar assim, sabadão, só hacker. O cara não sabe jogar sem hacker. Joga sem hacker, desativa. Ah, puta! Passou a manteiga! Eu matei o gajo que eu faço e eu tô chorando com o deck! Eu já desativei o ECK, noob! Tudo faca! É só o jogo da noite! Beleza! O Zeus não desativou! O Zeus não desativou! Ah, não acredito! Ah, nem... ah é ele, mano! Tá de... Ah, não se preocupe! Não se preocupe! Ah, costa lixo, mano.
Parece que o Roberto tá jogando limpo. Eu sei que tá jogando limpo, mas baixinho. O Zeus não tá. O TNT, meu Multiclick não tá. Faleceu. Eu já Os desativei. cara, mano, joga tudo só de hacker, mano. Eu Eu também já jogo de desativei. hacker também, tô de hacker agora aqui, ó. Cala a boca, Rain. 2,94 de KD. 2,94 de KD. Aí eu Nenhum falo em jogador live, sabe era mais que aqui ou não é hacker? 2,94 de KD. Está de hacker ou não está de hacker? Que é isso? Dois, nenhum operações especiais. Ih, passou na manteiga. Filha da mãe, ativei. Ah, velho, não faz isso não. Oxi, eu só mandei que é outra. Eu só mandei uma que é outra. O cara. Ah, não, mano. Os caras são muito chorão, mano. Não. Olha, eu tô sem aqui, tô mandando aqui a pouquinho. Seu Eu só mandei Deus uma que vivo. é outra, o cara já tá chorando, tio. Ah, Deus vivo. Olha os caras. Cadê o Zeus? Ô, Zeus, tá de hacker, mano. Ah, bugou. Nossa, mano, faz isso não, velho. Ah, ia matar na patinha. Vocês estão de hacker, nossa, aí acaba comigo, velho. Acaba Rafael, com a minha. mas tava usando o hack sim. assiste minha tela, Rafael. Eu tava assistindo sua tela, você entrou na parede. Aí você me explica isso. O cara entrou Aí, na de novo! parede e me De falou. novo, você entrou na parede! E aí, eu tô entrando na parede, eu tenho um fim. Que é só rentar as decks, não te escuso de estar aí a fazer tudo Caraca, pela velho, frente. Rian, duas vezes entrou na parede, ó, na moral mesmo. É, na moral, você pode ver em live. Depois que você errar a live, você vai no finalzinho da live, você vai ver. Você entrou. Cala a boca, Rian! Você não tem justificativa. Olha Você não aí. tem justificativa pra chamar os outros de hack, mano. Rian, você tá caçando o tatu, velho? Sem moral nenhuma. Sem moral nenhuma. Sem moral nenhuma. Sem moral nenhuma. Não tem como jogar com esses caras chorando. Sem moral nenhuma, Rian. Sem moral nenhuma. Olha isso! Rian, você Atravessou tá de parede hacker, mano. Olha tá de isso! hack. Você tava com a mira no chão. Tá de Eu vi que você tava com a hack. Tá mira de no chão. hack. Olha, entrou parede de novo. Mancada, mancada nada. Olha aí em live. Mano, Olha aí em live. Olha em live, Rian. Olha em live. Você tá atra... Ou você, at... você mirou no pé do cara, acertou no pote. Olha. Ai, não. Oi. eu estou tanto com ele que eu já desativei o meu. Eu desativei o meu. Juro por tudo, desativei. Eu pensei te barrar. Você nem tem que acabar. Se eu soubesse, já teria Não, barrado. não, não. Mano. Só pesquisar hacker. Olha O que você acha? Rafa, eu Oi. desativei o meu. Tá bom, vamos ver. Sem moral nenhuma, sem moral nenhuma. Eu tô sem ele praticamente. Não sei. Não Nossa. sei. Esses caras Corrinho, que acabam desativa. estragando meu Desativa. jogo numa vez. Eu já Desativa. Eu sei que você tá de hacker porque você tá. Eu ouvi a sua mira seguindo. Não vê não, que você tá de radar, eu vi. Ó, eu, ah não, meu pai. Você tá assim, mano. Ah, fala a verdade, velho. Ô louco. Como você tá. Mano, me explica uma coisa, Rian. Como você tava mirando o pé do cara acertando o pote? Como você varou, entrou dentro da parede duas vezes? Olha em live pra você ver, se eu estiver mentindo. Olha em live. Mano, vai tomar um fim, velho. Tem tormento de errado. E como você tá Tá varando chovendo, mano. parede, velho? Como você tá entrando na parede? Só hacker que entra na parede. Tá chovendo, Rain. Vai, tem. Vou falar, Rain, mas tem que ser. Olha isso, Qual olha lá. outra? Olha isso, Rian. Ah, não, Rian, você tá de hacker. Eu vi. Você varou a parede agora. Ah, eu não vou banir ninguém. Quem vai banir é o moderador. Oi, Rafael. Eu sou o cara que te deu a conta. E aí, Daniel, sem o NotClick? ok, eu vou desligar o app, mas é só porque já estou a ficar passada este banho. Não, nem ligo.
E aí, mano, é o que agora que eu vi, Aí, mano. mano, É o que eu tô aí o discutindo, cara. eu tô falando com o cara aqui, velho. Cala isso todos. Vai, né? Vou banindo agora, tchau. Você vê, né, o senhor? Desconecta. Tá difícil. Vou banir o Rainer. Já saí do jogo para o banir. Ian? Já saí do jogo para o banir. Ah, ele tá quieto Já vai, aqui. Zoe? Ah, você tá aí. Ó, eu só tô olhando, eu tô assistindo, viu? É por isso que eu sei. Ô, Rainer. Ah, matar um hacker todo mundo mata, né, velho? Se não matar também é noob. Aí, ó, eu sou o Rainer. Ô, Rainer. Olha que Vai lá no delícia. quarto. Baixa e banir. Vai, baixa e banir. Olha os Zeus entrando na parede também. Nem tá de hacker também. Eu acho que o Obs não tem mais solução. Mano, na moral, Ele tipo, é. seria bonito se ele falasse que tá de hack e admitisse, tá ligado? Não Mas o é, cara fica mano, não mentindo. é. Ô, tá na live, mano. Se eu tivesse mentindo, brincando com ele, tudo bem. Mas eu não tô mentindo, velho. Tá na live, velho. Tá em live. Ele varando parede, atirando o pé do cara, acertando a cabeça, varando o cara. Nossa, Não fui velho. eu. Se ele falasse Não até a verdade, mano, fui eu. Oi. não seria banido. Não fui eu. Oi! Eu tô entrando no jogo sem hack. Tô sem hack. Tô entrando no jogo sem hack. Eu tô Agora, se eu varar alguma vez, é banido logo. Se ele varar, mano, já fica de zóio Eu tô. Olha lá, os caras aqui tá falando, ó. Os caras viram que do pé ele acertou na cabeça do cara. Nunca vi essa. Puxada que não foi. Ele tava caçando o Meu, tu vai tatu. saber. Vou banir o lado, vou banir. Ah, esse aqui tá de boa até agora. Tá de boa. Ah, olha lá. Ah, Ian, você tá de hacker sim. Pode desativar. Ô, May, como você sabia que o cara tava lá no cantinho? Me explica. Porque nasci Como que. Que não, filho? lá? Ah, não, mano. Não, velho. Ah, não, velho. Entra aí, ó. GL. Senha 12. Código da sala. Fala GL. pro eu entrando. Fala pro eu. O eu vai representar os caras de dois root. Já que eu não posso É, representar. mano. Olha aí. Olha aí. Falo nada, Não, falo agora não nada. tá. Agora não Falo. suspeitei. Agora tá de boa. Vamos ver. Se eu fosse mod, já teria banido. Se eu Posso fazer fosse o mod, teste? já teria banido. Quem é? Mãe, você quer fazer o teste? A única coisa que eu peço é que você fale a sua patente, o seu KD do competitivo e casual e eu quero saber se você é sempre ativo. E se você está disponível todos os momentos, se precisar uma CW. Yes, Ô, Zeus, Daniel, ô, Zeus. eu não esqueci não, vou fazer o teste. Ô, Zeus. Ele já Ô, ativou, Zeus, não é eu acho. Rafa. Oi, oi. Aí, Tem ó. como você ainda fazer o teste ainda hoje? Já Nem sei, mano. Código da sala não é GL. É GL, filho. Código da sala aqui, ó. GL. Senha 12, meu patrão. Ixi, Meu tomando beijo. patrão. Ah, mano, Eu tô falando, mano. sem rato. E consigo matar? Olha, com seis pessoas assistindo. Mano, meu KD é baixo, mas já fui diamante. Desci por causa de hacker. Por isso que eu não jogo ranked. Não, mano. Eu também, velho. Ó, olha aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver meu KD. Nem eu sei mais ver meu KD. Ah. Eu mostro pra você ver, mano. Eu sou bronze, velho. Eu tava indo platina. Caí também, velho. Gato essas porra. Desliza aqui. Deslixo. Lixo! Vamos ver. Tá de hacker, mano. Me atirou no chão e me matou. Yes, fale-me. Fazer o teste lá para que horas? Zeus, Esse é o liga, velho. problema. Meu Deus. Ô, Zeus, ah, mano, não acredito. É que eles aqui é para fazer o teste. Nem eu sei, porque tem um outro que É pediu, o hoje, cara? Ariel pediu, você pediu, tem. Eu acho que, se não me engano, tem mais dois que pediu. Aí eu vou fazer o teste com todo mundo.
Vou fazer o teste com todo mundo uma vez coloca só. mais espaço, Aí quem coloca ficar, três espaços. pega um, pega vaga, só tem duas vagas. Acho que eu ia fazer o teste ontem, não sei o que, mas não fizemos. O auto que Oscar entrou aqui, ó, o hacker auto skill. Eu ia fazer o teste daquele dia, Daniel, mas eu fiquei ocupado, tinha que sair depois. Tinha, né, que sei. Saí. Aí depois eu vou tentar, eu vou entrar no Discord. Olá, atravessa a parede de novo, Entra aí, mano. Vitão. Vitor, VNT, acho que é Vitor o nome desse cara. Já vou Não, encerrar a live já, não, não. velho. Essa é a última partida. Daqui. E aí, eu vou ver se eu faço o teste, mano. E depois eu tenho que treinar com o clã. Rafael, eu sou sem o Zenique, eu estou na conta secundária. Eu ia dar um couro em vocês. Ah, nem mim não, porque você tem que me respeitar que o rude meu aqui também é bom. Que é rude de Rafael, olha, louco. Oi. Oi, Rafael, Daniel. Oi, Daniel, fala. eu vou jantar, eu vou almoçar, almoçar. Poxa, jantar. Eu também, mano. Eu só vou encerrar a live e eu vou almoçar. Ó, faz assim, Daniel. Você tá aqui, né? Quem que tiver com o Discord aí, eu vou mandar a hora do teste. Vai ser? Eu Tá mando. bom, beleza. Ô, Daniel, você não tá lá no grupo? Tô no grupo, tô. Então, lá no Zap? Sim. Então, Ô, vou mandar Vitor, por lá. Vou mandar por lá também. qual Eu é o não grupo? tô. Eu não Então, tô. você. Eu vou Eu mandar por também Discord, não. então. Isso fica ligeiro. Manda aí, manda aí, manda aí. Beleza? Deixa eu ver, ó. Pois Agora é uma e nove. olha Ah, isso, acho que eu vou mano. fazer lá para 2 horas, porque aí eu Olha pego isso. e vou dar uma O saidinha. cara atirou na esquerda do Raquel e acertou na É pra cabeça. fazer teste. Eu não posso fazer teste 2 horas, que eu tenho que sair. Então, mano, eu tenho que ver a hora que posso, velho, também. Eu também vou sair, eu acho. Mas eu acho que é lá mais para de tarde, umas 5 horas. E aí, Ariel? Acontecendo? Tô Oi! sentindo. O Ariel também vai, mano, fazer o teste. Esqueci. Cadê o radar? Sumiu! Logo vai fazer uns 5 meses. É, eu tenho que ver, mano, porque eu tenho que treinar com o clã. Hoje eu falei que eu ia treinar com o clã. Então, eu tenho que fazer teste antes. E porque para tudo já entrar. Porque hoje eu vou pegar. Quem não tiver hoje, eu vou banir, velho. Ou vou banir, não, vou tirar do clã. Que não vou jogar hoje. A partir de hoje o papo é sério. Não Tá vendo, entrou, seu Rafa? saiu. Yes, fale-me. Agora eu vou almoçar, ok? Vai lá, Daniel. Mais tarde eu vou falar no Discord a hora que vai ser o teste. Eu vou Beleza? fazer Tchau. e Falou, eu já man. sei que eu não vou. Você não vai, Ariel? Eu vou fazer, pô, mas só que eu já sei que eu não vou passar, mas eu vou fazer. Faz, man. Eu também, eu Depende, sei que eu velho. também não vou É duas passar. vagas. É duas vagas. É duas vagas pra um monte de gente. Mas eu vou aumentar, mano, a vaga. Eu vou aumentar. Com isso eu vou ter. O dinheiro. A vaga vai ficando cara. Qual é o código da sala? GL. É, mano. Aí, ó. Vou encerrar a live. Acabar essa partida GR. aqui. GL. GL. Ah, valeu, mano. Só agradeço que vocês estão jogando. Fora o hacker intimida, né? Mas tudo bem. Fazer o quê? Salve, erro! Mano, Salvado! quem tá funcionando o jogo alto abaixo, pelo amor de Deus. Ok? Quem tá custando o jogo alto abaixo? Não sei não. Qual aplicativo você usa pra gravar a live? No momento eu tô usando o YouTube Game, mas eu tô querendo voltar pro Omelette. Ele é um dos aplicativos bons também. Eu vou ver. Eu tenho o Du também, do Live que tá fazendo também. É um dos melhores. Os caras estão falando que é melhor pra fazer. Eu vou ver também. Vamos ver o que que dá. Aí, eu vou encerrar Não a live. tem o carro, Vou encerrar a live. Oi! tá me assistindo? Não, vou encerrar a live. Qual a senha? Qual a senha? 12. Que agora eu vou fazer o preparatório da.
Do recorde é bom pra live. Mano, eu nunca usei ele, Gabriel, mas eu não vou falar que eu vou te recomendar. Eu vou falar pra você que ele. Eu nunca testei, mas eu vou testar ele. Eu acho que ele é bom. Os caras estão falando que ele era bom. Eu tava no Omelete. Quem? Tava bom também. Aí começou a travar, foi pro YouTube Game. Tava bom o YouTube Game, tava maravilhoso. Mas depois que aconteceu? Começou a dar esse problema. O jogo começou a piorar. Como tá uma porcaria. Que isso, mano? E aí sim continua. Mas eu vou ver, eu vou testar mais aplicativo. Tem o Ice Lives, tem o. Como chama?